Estamos juntos mais um dia e sei que sempre quando nós encontramos tem uma palavra de Deus para você e sei que essa palavra entrará no seu coração e seu dia será mudado em nome de Jesus. Eu profetizo isso na sua vida e declaro um dia de vitória em nome de Jesus. Eu quero partilhar com você o Salmos 34, verso 17 em diante, diz o seguinte: clamam os justos e o Senhor os escuta e os livra de todas as suas tribulações. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salvos de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor de todas o livra. Aleluia! Que coisa preciosa esses salmos. Primeiro, o clamor do justo sempre tem chegado aos ouvidos do Senhor. Sempre Deus está pronto para escutar o nosso clamor e para responder e para livrar de todas as nossas tribulações. Também o Senhor está perto, mas de uma classe de pessoa. Ele está perto daqueles que têm o coração quebrantado e aqueles que têm e salva os de espírito oprimido. Um coração quebrantado é uma pessoa que está disposta a se render, é uma pessoa que está disposta a obedecer, é uma pessoa que está sensível a ouvir os direcionamentos de Deus, a voz de Deus e entender que Deus é maior, que Deus governa, que Deus está acima de tudo, e saber muitas vezes que as direções que Deus dá às vezes são contrárias àquilo que nós desejamos ou queremos. Então, o coração quebrantado, ele aceita o pitaco de Deus na nossa vida, vamos falar assim, né? Ele aceita a intervenção de Deus na nossa vida. Então, portanto, que eu e você possamos cada dia construir no nosso coração um quebrantamento para que nós possamos receber as direções de Deus. E aí ele conclui dizendo: muitas são as aflições do justo, mas o Senhor de todas o livra. Olha, todo mundo tem aflição, o justo tem, o injusto tem, mas quando nós estamos diante de Deus, quando nós entendemos que Deus é o nosso Senhor e Salvador, ele nos livra de todas as aflições. E hoje não é um dia diferente, hoje é um dia que Deus está para nós e ele vai nos ajudar e vai livrar-nos de todas as aflições. Então, creia. Não se desespere, há um Deus poderoso tentando alcançar você, para livrar você de todas as aflições. Que o Senhor te abençoe, te guarde e tenha um dia maravilhoso, em nome de Jesus.